Salve galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal, mais um videozinho de GTA RP, né, cara? Um videozinho de GTA RP, videozinho de qualidade para vocês assistir aqui na cidade do Brazuca City, né? Antes de vocês começarem a assistir o vídeo, peço para vocês já deixarem seu like e se inscrever no canal, que é muito importante. Você se inscrever no canal, deixar o like e depois do vídeo já aproveita e já deixa o comentário aí para estar ajudando nós, né? Sem moagem. E hoje eu fingi ser frentista aí no, no, na cidade do Brazuca, né? Foi meio engraçado. Acabei fingindo ser frentista aí. Lá na outra rua. O cara ia dar uma bicuda em mim. Ia ter que eu chamar ele na randola, o que é bom pra tosse. Que eu sou louco. Essa randola mexe comigo ainda. Cara, eu não curto muito essa bike aqui, não. Essa bike aqui eu não curto. Eu curto essas daqui, essa vermelhinha aqui é boa. Ai, meu Deus. Polícia maluca, rapaz. Polícia atropela eu aí, é doido, é? Ó, randola aí, ó. Ó. Nunca confio em randola. Salve, meus cria. Tudo de boa na Salve, situação viado, aí, boy. é? Não, o randola acabou de me roubar. Eita, vamos atrás desse cara aí, mano. Porque eu sou louco, vocês sabem, né? Já Não, foram nem atrás sei dele quem é já. você. Prazer, eu sou louco. Nem louco. Você já sabe quem sou eu sou louco. Eu vou chorar, cara. Tá de boa, louco. Fala pra mim como que é esse cara aí que eu vou atrás dele, vai. Ele tá no jipezinho azul, naquele bugrezinho azul, tá ligado? Só que ah. ele. Gente, a festa vai ser 10 horas. Ah, vai ser 10 horas. Tá, claro que não, e o. Que merda, eu saí do hospital não, não, à toa, o MK velho. Falou pra mim que a festa Nossa, ia ser 8 coitado e meia, do BK, velho. O MK falou pra mim, a festa vai ser 8h30. Pode perguntar pro MK. O MK tá de prova, ele tava junto comigo. Oi. Quem quer passaporte 40? Conhece? Não. Que nada, vou atrás do meu trem aqui, mano. Vou atrás do meu veículo na situação. Quer dizer, vou atrás de furtar um veículo, se é que vocês me entendem. Opa, Mercedinha moscando ali. E aí, meu truta, só de boa na situação, hein? Tudo certinho, legal. Aí, caralho, fica aí. Parado, comprar um galão aqui, né? Que é sempre bom ter. Como que tá a situação desse carro aí? Sou frentista aqui do posto, certo? Eita porra, tem nega atirando aí. Rapaz, tem gente atirando ali. Eu vi os caras atirando, é doido. E aí, meu cria, como que compra combustível nesse trem aqui? Vai, você vira a primeira esquerda ali. Combustível? Você vai reto ali. Não, tá reto. Você vai reto. Vira a combustível? Esquerda. Ah, vai, a polícia vai pegar o carro. Ih, caralho. Eita porra, vixe Maria, trem tá feio aí, hein? Aí, eu sou o gerente aqui do posto, vocês não podem ficar parando aqui sem consumir nada não, hein? Sou o gerente aqui do posto, vocês não podem ficar parado aqui, atrapalhando meus clientes parar sem consumir nada não, hein? Entendeu? Então vou ter que abastecer aqui, calma. Tá nada, tá 82%, agora vai ficar 100%. Já tá abastecido já, precisa abastecer não. Tem não, agora faltou 18%. Não vou pagar não. Ó, se eu não pagar eu, o bagulho vai ficar feio. Vou chamar a polícia pra você. Eu vou chamar a polícia mesmo, velho. Eu chamei a polícia. Agora, se a polícia vai vir, eu não sei, não. Aí que eu chamei. Vazaram. Mas o que eu chamei a polícia, eu chamei. Agora, eu que tenho que vazar daqui. Senão dá ruim pra mim. E aí, meu consagrado? Tudo de boa, cara? O que você tá aprontando aí, meu tio? Ó, você tá ligado que eu que sou frentista aqui na situação, né? Eu quero pra eu tá abastecendo aí. Dá licença aí. Vai lá pro carro, vai. Vai pro carro, eu que vou abastecer. Vai pro carro, eu que vou abastecer. Tu quer roubar meu emprego, cara? Eu que abasteço aqui. Mas tem que tirar quanto? E aí, aqui mesmo, patrão, pode vir. Vem pra frente aqui, mais um pouquinho. Fica paradinha aí. O que foi? Eu sou frentista, cara, na situação. Calma aí, 76%, tá enchendo, mano. Você quer roubar meu emprego, cara? Você veio abastecer aqui também? Qual que é o seu pix aí? Aí, mano. É 468. Ai, cara, onde que eu compro um carrão desse aí? Eu fui na concessionária e não achei, uai. Não deu não, Bitcoin. É 468. 468, a transferência, Seu passaporte é? É, passaporte é 468. Olha aqui na concessionária não tem não, é? Só Bitcoin. E quanto que custa Bitcoin? 35. E corre? Você leva eu pra dar uma voltinha com você, uai? Entra aí. Agora, gurizada, na hora que ele moscar, eu vou passar a chapista. Eita porra, ô, ele nessa cor ficou chão, hein? Ô, não fala com esse povo não, eles deram calote em mim, ó, abasteci, não quiseram pagar eu não. Que isso, mano, deu calote no moço aqui? Deu calote em mim. Eu chamei a polícia, mentira, tinha 18% ainda, eu chamei a polícia, vai vir aí ali, ó. Valeu. Tá porra, dá de ouvir o turbão. Você faz o que aí na cidade? Eu sou frentista, cara, eu era gerente daquele posto, mas vou pedir conta de lá. Ah, tá certo. Não tá rendendo dinheiro pra mim não, velho.
Corre demais, hein? Valeu, mano. O cara tá roubando meu emprego ali, mano. É. Qual foi, cara? Tu tá roubando meu emprego aí na situação? E aí, cara, você também quer roubar meu emprego aí? Eu sou frentista, fica paradinho aí que eu vou abastecer esse poção. Ué, fica paradinho aí que eu vou abastecer esse poção. Cara, com licença, cara. Eu que trabalho aqui, não é você. Dá licença, calada. Cara. Você calada. Quer roubar meu emprego? Calada. Cara, você tá me mexendo, mano? Calada. É meu emprego, velho. Não acredito nisso, não. Já é ruim arrumar emprego e ainda vem os caras roubar emprego dos outros. Pelo amor de Deus. Calada. Não é certo isso aí, não. Não é certo calada. Isso, não. Calada. Não é certo isso, não. Não calada. É certo isso aí, não. Tamanha isso aí não é certo, não. Tamanha. Vagabundo. E aí, suas bandas caloteiras, como vocês estão? Vai pagar eu mesmo, não? Ah, voltei. Aí, vocês querem levar eu pra dar uma volta com vocês? Querem levar eu pra dar uma volta com vocês? Nossa, se eu te levar pra te matar. É só porque eu sou da roça. É sim, se tem preconceito, e agora? Mentira. Ui, ficou mais doido. Mas só mudou o boné? É doida? Ah, agora mudou tudo. Agora é assim, ó. Pique pagodeiro. Pique pagodeiro. Não sei cantar pagode. Essa é boa. Lembrei. Nós é quando nós é cria, nós é. Perdeu. Fica paradinho aí. O bagulho ficou louco. Fica tranquilo, é só. Brincadeirinha. Sou gerente do posto aí. Tá falando com o cara aqui, é doida, é? Você tá vestindo. Nesse caso aí, eu você não precisa pagar nada. É que ia dar o calote em mim aí, ó. Abastecer o carro e ia dar calote em mim. Eu sou jogador de futebol, sabe? Que se é que vocês me entendem. Qual é sou time? De família nenhuma, não. Ai, é, papo 10. Que isso, mexe com essas coisas, não. Isso não, doida. Ah, o cara vai roubar meu emprego lá, velho. E aí, cara, tu quer roubar meu emprego, mano? Fica paradinho aí. Que? Eu que abasteço aqui, eu sou frentista. Tu quer roubar meu emprego? Vem, vai pra frente aqui, ó. Pra frente. Isso, aqui, isso aí mesmo, fica paradinho aí, meu truco. Quê? Eu sou o frentista, mano. Vem mais pra frente, não vai dar de abastecer, cara, não. Eu coloco aqui minha gasolina, já vai cobrar mais cara, eu te conheço. Fica paradinho aí, você quer roubar meu emprego, cara? Não tô te entendendo, não, uai. Eu sou o gerente aqui do posto. Você é gerente do posto? Sou gerente, uai. Isso aqui é test drive, né? Ah, vocês estão fazendo test drive no poçantão desse aí, é? Hã? O que vocês estão fazendo com esse carrão aí? É só o patrão que tem, eu sou gerente, não tem um carrão desse. Pô, aquela Mercedes atrás é sua ali? É não, pai. E obrigadão. Eita, nós. Pagou aí? Deu certo aí, pai? Subiu o ponteiro? Não, a gasolina não foi, cara. É, você saiu com o carro, né? Se tivesse ficado parado, tinha ido. Você saiu do carro, mano? Sim, mas é porque você saiu do carro. Você saiu andando com o carro. Era pra você ter ficado parado até eu pagar. Poxa vida, hein? Agora é você que vai pagar aí a situação. Ó, você ia pagar, então paga então. Eu ia, velho. Eu tava abastecendo, tava cheio já. Pode pagar aí. Calma aí. Deixa eu ver. Ih, vai ser tudo de novo. Só você no preju, hein? Rapaz, tanque é grande, hein? É doido, é? Subiu aí, pai? Subiu, obrigado, hein? É nóis, tamo junto, satisfação. É nóis, obrigado. Vai lá. E esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, mandar pra aquele amigo seu que curte jogar um RPzinho, né? Não perde essa oportunidade de mandar pra ele, porque tem que mandar pra ele. Senão eu vou socar a mão por essa tela na sua cara aqui, se você não mandar esse vídeo pro seu amigo mais legal. Deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo de RP. Fui!